All right, guys, hands on the bars, head back for me. Ciao, Ladi. Até mais. Tchau. Cara, que legal a cambalhota! Que legal! Agora vem a paisagem. Mas é maciozão, né? Bem macio, cara. Nossa. Nem parece que é em 2 segundos. Que legal! Valeu, Luciano! Show de bola, brother! Valeu! Cara, eu tô há 6 anos querendo isso aqui. Eu faz 6 anos que eu vim aqui. Acho que é a primeira vez que eu vim já queria isso. Também. Que legal! Brother! É nóis! Bom, então esperamos! Muito show! Vamos, Larissa! A cara dela.